Primeiro-Ministro Taor Matanrua que a segunda semana né convoca encontro com a Unidade de Planeamento e Monitorização no avaliação Gabinete Primeiro-Ministro no Coordenador Sala Situação Centro Integrado de Gestão Crise, Capitão de Mar e Guerra Donaciano da Costa Gomes, Pedro Clamarfui, incluímos assessor Cira Rodihalo Discussão no Preparação do Orçamento Geral Estado Tinang Rio Roronulo no Tinang Rio Roronulo Seguida. Tuir Coordenadora Planeamento e Monitorização no Avaliação Gabinete Primeiro-Ministro, Brígida Soares Ateten, reunião ne Hanesan reunião informal, neve organiza rase kusi sefi governo. Ne discussão interna, neve maka, hala preparação ba orçamento ruan. Preparação ne tester lá na fate, Hanesan ngohin tem mais tia técnico e nível técnico, técnico tester prepara ba cenário no beirit maka acontece. Tamane maka preparação ira ne, unidade de planeamento e monitorização na avaliação tem ser pronto, quando quando o governo lá o filho fala normal ou outro mais acontece bafal governo foi então lá tem mas preparação tem certo na fase tem certo lá. Hatang kona ba oitavo governo se ia oportunidade atu apresenta fali orçamento ba Parlamento Nasional kalai tamba orçamento geral estado tinang riuroro nulu sumba ona iha Parlamento Nasional Brígida HTT nilai ia komentario kona ba idane. Brígida Soares informa iha encontro ne equipa planeamento monitorização no avaliação gabinete primeiro-ministro retandet instrução ho dihalo preparação. Octaviano Gomes, Joanico Pinto, GMN.